E o governo federal, gente, anunciou nesta semana que o 13º dos beneficiários do INSS vai ser antecipado mais uma vez. O pagamento já começa em poucas semanas. O repórter Emerson William preparou uma reportagem para a gente falando sobre o assunto. Pedro é aposentado pelo INSS. Ele não gosta muito que antecipa o 13º. Para ele, é muito mais vantajoso que venha no segundo semestre. Ah, para mim, tanto faz antecipar como não. Para mim é a mesma coisa, mas para muita gente é bom, né? Porque muita gente está precisando, então é bom pegar. Mas para mim não faz diferença, não. Por que não? Ah, porque é bom você deixar para pegar tudo junto, né? No final do ano, que você é pobre, só tem um dinheirinho no final do ano, aí no final do ano você faz alguma coisinha, aí você pega, antecipa, gasta e no final do ano você não tem mais nada. O Adelício é pensionista da Previdência. Ele já estava contando com a antecipação e já tem muitos planos a fazer com o dinheiro, inclusive pagar as contas. É bom porque você demora para outra, a gente tem que se pagar alguma conta que está devendo e não tem esse dinheiro. Então antecipando já é melhor, já paga logo, né? Já paga logo uma parte. Foi só esperar pela segunda, né? E tem tanta coisa para a gente fazer, um pouco dinheiro, é tanta coisa. Fazer compra, pagar telefone, pagar água, pagar luz, pagar FTU, é uma série de coisas, né? Então, esse dinheiro vindo nesse momento é bom porque pelo menos a gente já adianta mais. O 13º dos aposentados do INSS será adiantado mais uma vez. Em 2024, a primeira parcela será paga no mês de abril e a segunda em maio, conforme calendário divulgado pela Previdência Social. Também serão beneficiados os pensionistas, pessoas que recebem auxílio reclusão, auxílio por incapacidade temporária ou auxílio acidente, o que inclui cerca de 33 milhões e 700 mil brasileiros. A primeira, assim como a segunda parcela, serão pagas com 50% do valor total do benefício em cada um. Normalmente, o pagamento do 13º ocorre no segundo semestre, mas desde 2020 o governo federal tem antecipado as parcelas. Para este ano, com a medida, o Poder Executivo espera que tenha uma maior movimentação na economia do mercado interno, principalmente em comércios locais, segundo o comunicado do Palácio do Planalto. Para este ano, com a medida, o Poder Executivo espera que tenha uma maior movimentação na economia do mercado interno, principalmente em comércios locais, segundo o comunicado do Palácio do Planalto.